Qualquer coisa é só avisar se tiver algum problema de som. E qualquer pergunta também pode ir botando aqui no chat aqui, qualquer coisa no final eu respondo também. Então, vamos lá. Aqui o título do webinar aqui, né, é Gestão por Indicadores para e-commerce. Então, aqui é meu objetivo aqui é passar um pouco sobre a importância dos KPIs e do monitoramento do desempenho deles para a saúde da sua loja digital. Então, aqui passando só, falar um pouco sobre mim antes aqui, só para dar um background aqui para vocês. Meu nome é Luiz, eu sou formado em administração de empresas. Trabalhei por 2 anos com consultoria financeira, onde eu tive bastante contato com análise de números, projeções, análise de viabilidade econômica, avaliação de valor de empresas, isso para varejo físico e indústria. Após isso, eu fui para o mundo digital, onde comecei aqui na Next, onde estou até hoje, primeiramente como gerente de projetos, onde eu desenvolvia toda a parte, desde o planejamento estratégico, operacional e financeiro, para projetos de comércio eletrônico, e posteriormente a implementação desses projetos, né, tirar do papel o que a gente planejou na primeira etapa e realmente subir as lojas. Tá cortando muito o som, pessoal? Bom, eu vou tentar melhorar aqui um pouco a conexão. 2 minutinhos, se continuar cortando, a gente dá uma olhada aqui. Eu dei um refresh aqui, tentei reiniciar, ver se o som está melhor agora ou se ainda está cortando bastante. Ah, maravilha, então. Então, só para retomar aqui, atualmente eu estou na Next, né? Então, e após essa experiência como gerente de projetos, encabecei a área de BI aqui, onde meu objetivo principal é transformar dados brutos em informações relevantes para meus clientes, com o objetivo, né, de criar estratégias e planejações para aumentar o resultado deles. Acho que esse é o papel do BI, então acho que é um pouco também do que eu quero passar para vocês, né? Então, aqui, falando um pouco da agenda aqui do webinar, primeiro eu vou falar um pouquinho sobre o bacharelado da era do conhecimento, que é só para mostrar a importância de dados e de análise e o potencial que ele pode te ajudar, ainda mais no mundo digital. O conceito de KPI, que é o que vai ser basicamente o foco desse webinar, a aplicação desses indicadores para o e-commerce, a definição de metas, que é uma das partes mais importantes, eu acho que de um planejamento estratégico, os principais KPIs utilizados dentro das principais áreas, um pouco sobre o cálculo, a interpretação dos KPIs, para tentar adaptar um pouco a cada cenário. E só para finalizar o ciclo de vida dos KPIs, como é que eu tenho que gerenciar quais são as etapas da implementação dos indicadores. Então vamos lá. Só para começar, eu queria falar de uma pesquisa que foi conduzida pela IBM e pela Accenture, que um estudo. Segundo a pesquisa, empresas que utilizam análise preditiva como parte da estratégia apresentam um faturamento 73% maior do que empresas que nunca utilizaram. E análise preditiva eu digo como previsão de demanda. Então, entender o comportamento dos meus clientes e eu ofertar o que ele precisa antes dele me procurar.
E o estudo também aponta que 65% dos consumidores se sentem extremamente frustrados, incomodados quando eles não, quando eles recebem ofertas de produtos ou de conteúdo que são incoerentes, que não faz parte do que ele procura. E a análise de dados ajuda exatamente nisso, a reduzir isso, a entregar o produto certo, o conteúdo certo, a mensagem correta para a pessoa certa. Então, pensando nisso, né, nos dias de hoje, se você deseja aumentar a receita da sua loja, ter um crescimento rápido, vencer, e se destacar dos seus concorrentes, e acho que o mais importante, entregar mais valor para os seus clientes, é importante começar a estudar um pouco sobre Big Data, que é basicamente a utilização massiva de dados para transformar em informação relevante. E assim, é um termo que é geralmente visto como um sinônimo de complexidade, mas tem uma fórmula bem básica que tem o objetivo de ajudar um pouco da visualização desse termo, que é uma fórmula que tem quatro Vs, né? Então, é variedade, velocidade, volume e valor. Então, a variedade de dados que eu consigo captar dentro do meu ecossistema de informação, a velocidade com qual eu consigo captar essas informações, porque às vezes eu tenho uma variedade muito grande, mas eu não consigo ter em tempo hábil transformar isso em informação, também não é interessante. O volume de dados que eu consigo pegar, então eu preciso ter uma dimensão grande para que eu tenha dados realmente concretos e não levianos. E o valor desses dados que eles vão me proporcionar futuramente. Apesar desse webinar não ser sobre Big Data, assim, acho que o Big Data é como um segundo passo, né? Acho que antes disso a gente tem que primeiro ter o controle total sobre o desempenho da minha loja digital, né? Por isso que eu vou primeiro falar dos KPIs, acho que no futuro próximo sobre Big Data. Queria falar sobre um case aqui bem interessante que engloba um pouco análise de dados, big data, análise preditiva, que é um case da Netflix. Então acho que a maioria de vocês devem conhecer a série House of Cards, que é uma série original, né? Foi feita produzida pela Netflix e é uma das séries mais bem-sucedidas da história do Netflix. Então, para resumir um pouco, a primeira temporada custou cerca de 100 milhões de dólares e ela precisaria ter, em média, uma captação de novos usuários perto de 560 mil para alcançar o break-even desse investimento. E ela conquistou 17 novos milhões de usuários só com a primeira temporada. E isso não foi baseado em sorte, né? A Netflix já sabia do sucesso da série antes de realizar qualquer gravação, basicamente com o roteiro em mãos. E isso foi feito por análise de dados. A Netflix, ele fez o quê? Ele cruzou o volume de acesso, né, desde o primeiro minuto de cada sessão até o último minuto, de três interesses. Primeiro, as obras do diretor David Fincher, que foi quem dirigiu a série House of Cards, também fez o filme A Rede Social sobre o Facebook. Eles cruzaram o volume de interesse e acesso de filmes estrelando Kevin Spacey, que é o personagem principal da série, e por último, o interesse pela série original, que é uma série britânica que foi exibida nos anos 90. Então, baseado no volume de acesso de pessoas interessadas em cada um desses interesses, o Netflix fez um diagrama de Venn, que está aqui exemplificado aqui na direita, e baseado nisso, fez uma previsão de acessos que a série teria ao longo da exibição, tudo isso baseado em números. Então, acho que é um exemplo bem legal, assim, acho que dá para trazer bem próximo do cenário nosso, assim, da importância e do potencial que a análise de dados pode ter para um negócio digital. E agora vamos começar a falar sobre os KPIs. Então, o KPI, ou Key Performance Indicator, é uma medida quantitativa de algum processo, atividade ou evento, seja qual for, utilizada para medir o desempenho de algum esforço específico.
E a gente, né, o monitoramento desses indicadores ajuda os varejistas ou os atacadistas também a mapearem o desempenho das atividades de todos os segmentos da sua operação, possibilitando com isso, né, um suporte adequado ao desenvolvimento de estratégias futuras e as metas que eu vou adotar para minha loja, para o meu comércio eletrônico. E acho que tem uma frase que eu gosto bastante, assim, que resume a importância disso, é que o que não se mede não pode ser gerenciado. Eu acho que isso, ainda mais no mercado digital, é uma verdade, assim, com o e-commerce a gente consegue medir, praticamente tudo que acontece na operação da loja. Então, eu consigo ter um volume de informação muito grande disponível tanto no Google Analytics quanto na minha plataforma, no meu ERP, em qualquer solução tecnológica parceira que eu utilizo dentro do meu e-commerce. Tudo isso ele está armazenado e eu consigo transformar isso em dados relevantes para eu melhorar o meu resultado. Então, né, aplicando aqui no e-commerce, a utilização desses indicadores, para mim, ela está diretamente ligada ao sucesso do comércio eletrônico. O e-commerce ele tem um dinamismo e uma rapidez bem forte, o que muitas vezes causa uma realização de investimentos exagerados e em uma boa parcela das vezes esses investimentos não têm um retorno esperado. Então é muito fácil gastar com busca paga, com e-mail marketing, com um parceiro de afiliados, qualquer tipo de mídia digital é bem rápido e fácil gastar um dinheiro sem controle. E assim, o e-commerce ele é data-driven no sentido que ele é guiado pelas informações, né? Então, quanto mais informação relevante eu tiver, melhor eu vou conseguir monitorar o desempenho desses investimentos, as atividades ou ações, com o objetivo de aumentar a lucratividade e a rentabilidade do meu e-commerce. Bom, antes de definir quais KPIs eu vou utilizar, né, dentro da operação da minha loja, eu preciso, primeiro, eu gosto primeiramente de separar a minha loja em quatro grandes grupos, né, que são vendas, marketing, operação e relacionamento com o cliente. E para cada dessas áreas existem KPIs adequados e específicos que eu consigo usar, e também a definição de metas também pode ser proveniente desses grupos também. E também, antes de eu definir exatamente quais KPIs eu vou utilizar para afinar ainda mais a escolha dos KPIs adequados, o próximo passo é a definição de metas da minha loja. Então, assim, sabendo o que eu preciso atingir, o que eu quero atingir com o meu e-commerce, a escolha dos KPIs fica muito mais fácil e mais importante do que isso, ela é feita de maneira consciente e assertiva. Então, se eu estiver acompanhando um KPI errado para um método, para uma área, eu vou ter o efeito contrário do que eu preciso. Então, eu vou ter uma visão errônea da minha operação e posso acabar tomando uma decisão errada também. E, que nem eu comentei, para definição de metas, também eu posso usar a mesma divisão de grupos entre vendas, marketing, operação e relacionamento com o cliente. Então, eu consigo definir metas para cada um deles. Aqui eu dei quatro exemplos de metas, cada um atrelado a um grupo. Eu vou primeiro passar essas metas, depois eu vou falar sobre os principais KPIs utilizados e depois disso eu vou atrelar alguns desses KPIs a essas metas. Então aqui tenho quatro metas. A primeira meta é aumentar as minhas vendas em 20% no próximo trimestre. É importante ressaltar aqui também que a meta precisa ser quantificável. Eu preciso ter um valor realmente a ter como meta, senão, se for abstrato, eu não consigo mensurar isso. A meta 2 aqui é aumentar o tráfego do site em 30% no próximo ano.
Meta 3, reduzir as ligações de atendimento ao cliente em 50% nos próximos 6 meses. E, por último aqui, meta 4, reduzir o retrabalho de uma equipe em 40%. Então, após que a gente vê aqui os principais KPIs, a gente vai conseguir atrelar aqui alguns KPIs a essas metas. Bom, aliás, pessoal, tem alguma dúvida aqui até o momento? Se estiver indo muito rápido, alguma coisa, só comentar aqui que eu dou uma tranquilizada. Bom, vou continuar então. Vou seguir a lógica que comentei, né, de vendas, marketing, operação e relacionamento com o cliente. Então, primeiramente, a gente tem aqui o grupo de vendas. Aqui eu tenho alguns exemplos, isso não são todos que existem, existe uma gama bem grande de KPIs e cada KPI pode ser utilizado para um tipo de loja, tipo de ramo, então nada é uma verdade absoluta aqui. Mas, bom, algum dos KPIs importantes que eu preciso me atentar quando eu estou olhando para as vendas do meu e-commerce, obviamente, é o volume de vendas tanto diário, semanal, mensal, anual, semestral, por quarter, por minutos, se quiser fazer, assim, é a análise de vendas no meu site. A taxa de conversão, que é um dos papéis mais importantes, eu acho que é um dos mais vistos e que é mais tido como um norte, né, que é a relação entre visitas e pedidos que eu tenho na minha loja. O número de produtos por pedido que eu tenho, que está diretamente ligado também com o meu ticket médio. Então, assim, quanto maior o meu ticket médio, mais saudável é a minha operação, porque com os mesmos custos variáveis que eu tenho num pedido, sejam eles de adquirência, embalagem, frete, eu vou ter uma receita maior por isso, então eu vou ter um acréscimo de lucratividade nisso. Então, um objetivo é sempre aumentar esse ticket médio, seja por cross-selling, upselling, que isso vai me ajudar bastante. Um capítulo importante também aqui, o abandono de carrinho, pode me indicar algum problema tecnológico no meu checkout, ou, por exemplo, se estiver tendo um abandono grande de carrinho, pode ser que quando a pessoa está calculando o frete fica muito alto e não está condizente com o ticket médio que eu tenho na minha loja, então pode indicar alguns pontos a se melhorar. E também acho que eu particularmente acho um dos mais importantes é a recorrência dos meus clientes dentro da minha loja. Então, eu não sei se vocês conhecem, mas existe a análise cohort, que realmente tem como objetivo mostrar a recorrência dos meus clientes. Então, aqui tem até um exemplo dela aqui na direita, não sei se dá para ver direito, mas vou exemplificar. Por exemplo, em abril de 2015 eu tive um número X de clientes que efetuaram a compra, e a partir desse mês eu consigo ver mês a mês qual que é o percentual de recompra proveniente de abril ao longo dos meses subsequentes. Então eu consigo ver isso tanto pontualmente, como o cohort acumulado, que ele vai agrupando a recorrência mensalmente, consigo ver a recorrência mensal dos meus clientes. Isso é vital para, acho que, saúde de qualquer negócio. Existe um custo de aquisição alto para eu ter esse cliente, então eu gasto bastante dinheiro para ele efetuar a primeira compra, então é extremamente interessante que eu faça com que esse cliente tenha um histórico contínuo de compras no meu e-commerce. Então é imprescindível eu acompanhar essa recorrência. E eu consigo acompanhar isso por safras trimestrais, consigo entender comportamentos dependendo de algum período de sale, qual que vai ser a minha recorrência futura disso. Até um exemplo interessante é o Black Friday agora. Acho que é interessante saber a quantidade de clientes que eu tenho inativos até o momento e medir após o Black Friday quantas pessoas eu vou reativar e qual vai ser a recorrência deles após o Black Friday, se vai cair muito devido à concentração grande de pedidos.
Então, acho que esse é um dos principais pontos aí que a gente tem que se atentar a se olhar nas vendas. Só respondendo aqui algumas questões aqui, pessoal, posso encaminhar sim esse material após o webinar. Meus contatos estão no final da apresentação. Qualquer coisa é só me mandar um e-mail que eu encaminho para vocês. E Renato, a sua questão eu vou responder no final também sobre automatização de algumas análises. Bom, continuando aqui para o próximo grupo, grupo de marketing. Aqui coloquei um print do Google Analytics, que acho que é a ferramenta mais utilizada por todo mundo que tem no e-commerce. E eu coloquei na parte aqui de origem mídia, acho que vocês devem ter uma familiaridade. Alô pessoal, desculpa, minha conexão aqui deu um probleminha, caí, mas agora já voltou. Vocês estão conseguindo me ouvir? Não, maravilha. Desculpa o incômodo que às vezes a internet dá uma atrapalhada. Bom, só para retomar então o que eu estava comentando sobre a quebra desses indicadores. Por origem, né? Então, por canal de comunicação que eu utilizo. Então, é muito importante eu ver o desempenho singular de cada canal e não só isso, comparar cada um entre outro. Então, comparar os principais indicadores da minha busca paga com remarketing ou afiliados ou seja Facebook Ads, e-mail marketing, seja qual canal de comunicação você utiliza e entender um pouco sobre cada, entender, tentar conectar alguns pontos, né? Então, por exemplo, tempo de visita, page views e taxa de rejeição são KPIs que eu utilizo para ver se a usabilidade do meu site está ok. Utilizo o ROI, né, que é o retorno de investimento e origem de tráfego para monitorar a saúde dos canais que eu estou utilizando para fazer mídia. Então, se cada um está performando o que tem que performar, se está sendo rentável para mim. E aqui, o cruzamento é quase infinito. Eu consigo cruzar bastante coisa. Mas é só importante ressaltar também que, assim, apesar de eu conseguir ter centenas de KPIs para qualquer área que eu tiver, eu não posso, assim, a utilização de diversos assim não é interessante. Aqui o menos é mais. Eu com uma meia dúzia de KPIs eu consigo ter uma visão macro do meu negócio muito bem definida. Né, então também é importante ressaltar que se a minha informação não for útil, ela é um custo. Então, porque eu tenho um dispêndio de esforço, de tempo e de dinheiro para adquirir essas informações, trabalhar essas informações, e se essa informação não for utilizada, não servir para nada, ela somente me onerou. Então, também é um ponto a ter na cabeça aí quando for pensar em quais indicadores eu vou utilizar para o meu e-commerce. Bom, continuando aqui a parte de operação, aqui eu divido essa parte de operação em dois blocos entre si. A parte de operação que compete a estoque, logística, produto, e a parte de operação interna, né, vamos dizer, que é basicamente a produtividade da minha equipe, então dos meus colaboradores.
Então, primeiro pensando na operação da minha loja digital, do meu estoque, dos meus produtos, alguns indicadores aí vitais, entender o custo do meu estoque, né? Então quanto eu tenho de valor no meu estoque, diferente do meu atual estoque de produtos, a cobertura do estoque, que é o reflexo disso em dias. Então, por exemplo, se eu tenho uma meta de vender 3 milhões por mês e eu tenho 1 milhão e meio de estoque e eu tenho uma média de 2 meses de recebimento de mercadoria, eu não consigo alcançar esse volume de vendas. Então, para eu vender X, sendo que eu tenho um tempo de 2 meses de recebimento de mercadoria, eu preciso pelo menos ter 3X desse valor em estoque para eu conseguir vender isso mês a mês. Senão, eu não consigo vender, eu realmente não tenho. Então, é um erro bastante comum, estabelecimento de metas aí que não condizem com o atual estoque que eu tenho. E outro KPI também que é essencial é entender os itens sem giro que eu tenho no meu estoque. Então, definir assim, tenho X produtos que não tiveram nenhuma venda nos últimos 4 meses. Então, eles estão parados no estoque, gerando custo para mim também. Então, sabendo quais produtos são esses, que tipo de categoria, o que não está, por que não está vendendo, se não está gerando interesse, se a precificação dele não está adequada no mercado, consigo fazer ações, às vezes promocionais, ou para realmente tirar isso do meu estoque, para eu não ter essa geração, de custo a mais. E passando para a parte de equipe, de produtividade de equipe, alguns KPIs que eu acho interessante se monitorar, a quantidade de horas trabalhadas por colaborador, isso por semana, por mês, a quantidade de tarefas refeitas ou reabertas. Então, como é que está esse índice de retrabalho dessas tarefas, e até entender, depois da quantidade de tarefas reabertas, entender quais são essas tarefas, por que elas estão sendo reabertas. E outro KPI também é a quantidade de horas gastas por atividade, que eu posso cruzar também a quantidade de horas gastas por atividade por colaborador, onde eu posso entender às vezes que algum colaborador consegue desenvolver uma atividade mais rápida que algum outro. Então, comparar a produtividade de cada um, entender qual que é o ponto forte da minha equipe, qual que é o ponto fraco, para eu conseguir também melhorar a minha excelência operacional interna. E aqui, para finalizar o grupo, a gente tem o relacionamento com o cliente, também é uma área bastante importante, ainda mais para o e-commerce. Alguns KPIs que eu gosto de analisar, então, é a contagem de e-mails recebidos e a contagem de ligações recebidas. Né, então, baseado no tamanho do meu e-commerce, no fluxo de pedidos, eu consigo definir um número aí a tentar como média. Tem um rateio que a gente costuma falar que é 0,3 ou 0,4 de pedidos. Eu vou ter um chamado, uma ligação, um e-mail. Então, tentar manter esse volume nessa média. Um outro indicador é a classificação dos feedbacks dos clientes que estão deixando. Então, entender, tentar ranquear isso e classificar isso, ter um controle. Acho que junto com isso também a classificação do Reclame Aqui, que é um touch point com os clientes muito importante. Acho que tem muitos usuários que antes de realizar a primeira compra entram no Reclame Aqui para ver a reputação da loja. Então, é sempre importante ter esse indicador em mente. A taxa de resolução dos problemas dos clientes. Então, por exemplo, 10 problemas que estão chegando, quantos por cento eu estou realmente conseguindo solucionar? A incidência de chamadas. Então, se um problema acontecer uma vez e vem acontecendo novamente ou não, é um ponto de atenção para eu tomar uma medida, ver se é algum problema tecnológico, se é um problema operacional, se é algum problema de precificação, alguma coisa está acontecendo.
E mais um também é o FCR, que é o First Call Resolution. Então, qual que é o meu índice de chamadas que eu consigo, que é o índice de resolução do problema na primeira chamada, que é o melhor cenário possível, então sem reincidência, provavelmente com uma classificação positiva de feedback. E agora, então, né, depois que a gente viu alguns dos principais indicadores, a gente consegue atribuir alguns indicadores para aquelas metas que eu tinha comentado um pouco antes. Então, aqui, né, são aquelas quatro metas que eu comentei. Primeira meta, aumento de vendas em 20% no próximo trimestre. Então, aqui eu só coloquei alguns exemplos, não são só esses, a gente consegue ter outros também. Mas aqui, então, para eu atingir minha meta de receita, eu preciso ficar atento no volume de vendas diárias, na meta de conversão e no meu volume de tráfego, por exemplo. A meta número 2 aqui atingir aumentar o tráfego do meu site em 30% no próximo ano. Então aqui eu preciso também olhar o volume de visitas diárias, semanais, mensais, a origem desse tráfego, então ver qual é meu principal gerador de tráfego, qual não está sendo tão eficaz. Preciso ficar sempre de olho no meu na minha taxa de rejeição ou na bounce rate, né, que é a quantidade de pessoas que estão entrando na primeira página e estão saindo. Então, isso pode me apontar um problema de layout, de usabilidade ou de falha de comunicação. Então, eu posso estar fazendo uma comunicação errada para os usuários que estão entrando por um motivo e não estão encontrando o que eles querem. A meta número 3, então, reduzir as ligações de atendimento ao cliente pela metade nos próximos 6 meses. Então, eu preciso ficar atento na classificação dos meus feedbacks. Preciso identificar, tentar identificar, fazer identificação na última página visitada antes da ligação. Então, isso por cookie, isso no próprio GA, a gente consegue entender isso. E acho que o mais importante entender qual o evento que gerou essa ligação. Então, qual que é o problema, eu consigo tabular isso e fazer uma internalização. E a meta número 4 aqui, reduzir a quantidade de retrabalho da minha equipe. Acho que faltou só percentual, mas em 40%. Então eu preciso ver o índice de tarefas reabertas, a média de retrabalho por funcionário e o retrabalho por tarefa. Então, identificar qual tarefa que gera mais o trabalho, qual funcionário meu está tendo um índice maior para tentar otimizar minha equipe, ou está faltando, às vezes falta passar conhecimento na minha equipe, melhorar a qualidade como um todo. Então, assim, esses são só alguns KPIs que a gente pode atrelar essas metas. Isso é bastante variável as metas que eu defino, ao tipo de mercado que eu tenho inserido. Assim, não é uma ciência exata a interpretação disso. Bom, depois que a gente definiu quais são as metas, definiu quais são os KPIs que eu vou utilizar para monitorar o desempenho da minha loja. Tem alguns passos que eu preciso fazer. Então, eu divido esse processo em 4 passos, né? Então, preciso saber quais dados são necessários para eu calcular esse KPI. Então, se ele é facilmente visível, se eu preciso fazer alguma operação matemática para conseguir calcular ele, aonde eu vou conseguir essas informações. Então, eu vou conseguir tudo pelo Google Analytics, ou eu vou pegar uma parcela na minha plataforma, vou pegar alguma coisa no RP referente a estoque, ou tenho algum sistema de BI que consiga cruzar todos esses dados em um único lugar. Qual que é a periodicidade que eu vou analisar esses dados? Então, existem informações que eu preciso ver diariamente, existem outras informações que eu não preciso ver, que posso ver semanalmente ou às vezes quinzenalmente. E como que eu vou analisar essas informações? Então, como que eu vou definir se o KPI está adequado para o negócio, se ele está preocupante ou não.
que daí eu realmente preciso entender um pouco do mercado que eu estou inserido e traçar um pouco de assim, e ter um pouco e padronizar esse método de cálculo para essas informações serem coerentes, né? Então, comentei já, mas assim, é muito importante ter essa padronização, ter esse controle, porque se eu estiver vendo KPI errado para alguma coisa, eu vou acabar gerando menos eficácia do meu negócio. Então, eu vou acabar tomando decisões erradas, posso fazer algum investimento errado, ou parar de fazer alguma coisa que poderia estar dando certo. Então, é muito importante isso, essa preocupação pré-operacional. Bom, aqui eu vou só comentar um pouco, acho que também sobre a interpretação dos KPIs, alguns exemplos. Vou começar aqui falando sobre, acho que meio que a fórmula mágica, né, do e-commerce. Então, eu tenho meu volume de visitas, que multiplicado pela minha taxa de conversão, vou ter a quantidade de pedidos, que baseado no meu ticket médio, eu vou ter a minha receita. Então, as minhas visitas estão atreladas ao meu plano de comunicação, então que mídia que eu utilizo, a eficácia dessas mídias, como eu vou aparecer para as pessoas, a taxa de conversão está diretamente ligada com o meu mix de produtos, com a minha precificação, com a usabilidade e as funcionalidades da minha loja. Ticket médio também está diretamente ligado ao mix de produto, preço, claro, mas também existem estratégias para tentar aumentar o ticket médio, como cross-selling e upselling. Isso tudo para chegar na minha receita. Aqui, eu não sei se vocês estão conseguindo ver legal esse exemplo, mas é basicamente um funil de aquisição, onde eu tenho, semelhante àquele exemplo que eu dei do Google Analytics, mas são os principais indicadores de vendas quebrados por canal de mídia utilizado. Então, na primeira linha eu tenho o consolidado de todas essas mídias, então o consolidado dos meus visitantes únicos, dos meus visitantes totais, da minha receita capturada e da minha receita aprovada. E só, eu não sei se esse conceito fica claro para vocês, mas assim, receita capturada é tudo que eu vendi e receita aprovada é realmente o que eu faturei. Então, eu tenho a minha perda de boleto, eu tenho os pedidos que não conseguiram ser efetuados pela operadora de cartão, eu tenho desistência de pedidos. Então, é importante ver minha receita capturada, mas é vital eu ver realmente a minha receita aprovada, que é o que eu realmente estou gerando de receita para minha loja. Então, e infelizmente o Analytics, ele não mostra essa receita aprovada, ele só mostra capturada. Mas por isso que é interessante cruzar os dados do Analytics com a plataforma, para eu ter uma visão realmente real do que eu estou faturando. E também aqui, para finalizar, a taxa de conversão, a taxa de aprovação e o ticket médio. Então, é interessante eu conseguir comparar cada canal comparar entre eles, né, cada um entre eles, e também com a média. Então, eu não sei se vocês conseguem ver, mas aqui, por exemplo, o meu e-mail marketing aqui, ele está com uma conversão e uma taxa de aprovação menor do que a minha média. Então, um ponto de atenção, porque sabe-se que o e-mail marketing tem uma conversão muito alta. Então, se ele está abaixo, pode estar tendo algum problema. E também uma taxa de aprovação abaixo da média, eu preciso entender por que os meus consumidores não estão concluindo com tanta assertividade os pedidos, porque está tendo um abandono de carrinho ou um abandono de boleto, quer dizer, ou se está tendo algum problema com alguma operadora de cartão. Mas é assim, é entender, traçar um padrão e começar a cruzar os dados entre cada. E vou passar mais um exemplo também de interpretação, né, de indicadores. Aqui é um print de uma solução de BI proprietária da Next, aqui, que ela cruza os dados exatamente do Google Analytics com a
plataforma RP. Então aqui é uma análise de recorrência, onde eu estou filtrando pelo desempenho das campanhas de busca paga aqui, que está na parte da direita, o Google CPC aqui. Eu estou vendo a quantidade de receita aprovada, a quantidade de número, o meu número de clientes e o meu número de pedidos. Isso, a quebra feita entre novos usuários e usuários existentes. Então aqui, a análise que você tem que fazer é entender assim, o melhor dos mundos, analisando a busca paga específica, é que a quantidade de novos usuários que eu tenho, tanto em receita, pedido, cliente, seja praticamente total azul aqui nesse caso. Então eu tenho que ter uma geração de novos usuários quase total pela busca paga. Porque se eu tô trazendo, se a minha recorrência de busca paga está alta, significa que eu estou pagando mais de uma vez por um usuário. Então, como busca paga é uma mídia cara, a primeira aquisição de cliente é feita por ele, né, na maioria das vezes, mas a manutenção desse cliente, o relacionamento com esse cliente pode ser feito com mídias mais baratas, como, por exemplo, o e-mail marketing. Então, esse caso específico, esse print, não é uma situação saudável, mas ela estaria melhorando aqui na evolução mês a mês, por exemplo. Mas ainda tem um percentual muito grande de usuários recorrentes que estão utilizando o busca paga. Ficou claro isso, pessoal? Maravilha. Bom, então aqui só para finalizar essa parte de cálculo e interpretação, que nem eu comentei, apesar de a gente estar trabalhando com números, quantificação, tudo isso, a interpretação desses KPIs não é exatamente uma ciência exata pelas particularidades de cada negócio. Então eu preciso traçar um padrão ao longo do tempo até que seja possível determinar quais são os bons resultados para o meu negócio. Se eu tenho um negócio B2B, a taxa de conversão é completamente diferente de um varejo normal. Então, cada KPI tem que ser aplicado ao seu negócio. Eu não posso tomar como verdade, por exemplo, a média de taxa de conversão do Brasil é 1%, mas a gente sabe que no B2B essa conversão é muito maior. Então, 1%, às vezes, para um negócio B2B não é satisfatório. Ou, né, o ticket médio de um atacado é extremamente maior do que um varejo. Cada negócio tem uma particularidade, seja moda, eletrônico, cosméticos, etc. Então, cada um tem um jeito de ser analisado. E o que eu recomendo, né, enquanto a gente não, por exemplo, uma loja recente, enquanto eu não tenho mapeado esse fluxo, esses indicadores por completo, o ideal é fazer benchmarking, né, de mercado com o mercado que você está inserido. Então, entender qual é o comportamento de moda, se você está em moda, entender quais que são os indicadores ideais para eletrônicos, para livros, para saúde, materiais de saúde, beleza, etc. E para finalizar, pessoal, acho que só para resumir tudo, assim, é o ciclo de vida dos KPIs. Então, primeiro eu meço o resultado, eu interpreto esse resultado. A partir dessa interpretação, né, com a informação que eu tiver, eu vou fazer o planejamento das minhas ações baseadas nisso e vou executar essas ações. E daí que o ciclo começa a rodar. Então, depois que eu executei, eu vou medir, vou interpretar, vou planejar novamente, vou executar. Então isso é contínuo e é infinito. E é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado e espero que tenha ajudado. Vou deixar aqui os meus contatos, tem meu e-mail, meu celular e telefone aqui da Next. Fico à disposição para qualquer dúvida. Quem quiser pode mandar e-mail que eu mando o material para vocês.
E aqui também em cima tem o link do dashboard da Next, que é a nossa ferramenta de BI. Quem tiver interessado, é só me mandar um e-mail também, a gente consegue disponibilizar um mês de trial para vocês conhecerem, entender como é que uma ferramenta de BI funciona também. E é isso, fico à disposição aí para qualquer dúvida e contato.